Chegou o momento que todos esperavam. Estão prontos para nossa próxima atração? Venha com a gente. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aproveitem o espetáculo. Com todas as pessoas do mundo, aqui, agora. Vamos além. Imagina se a gente se conectasse com tudo que existe no universo. Imagina se deixássemos de ser apenas uma parte do universo e pudéssemos sentir todo o universo dentro de nós. Como nossas vidas seriam transformadas? Te convido a ver a beleza nas diferenças. Te convido a enxergar o universo de uma outra maneira. É o seguinte, quero te convidar para uma jornada. Destino, vem com o caminho, eu te explico. E assim, podemos alcançar uma outra dimensão. A minha intenção é transformar a sua vida hoje. Viver uma experiência que jamais viveu antes. Quem sabe embarcar num universo paralelo. E qual foi a última vez que você olhou para a natureza? Para o céu, para as estrelas, para as pessoas. E eternizar esse momento. Esse momento nunca mais vai existir, porque essa é a única chance que temos de estarmos juntos aqui agora. 3, 2, 1. Thank you.
É o seguinte, ó, só pra avisar vocês que essa noite eu vim pra bagunçar!
obrigado por essa vibe, olha. Espero de verdade que vocês saiam daqui um pouquinho mais feliz do que quando entraram. Que eu esteja levando um pouquinho de alegria para cada um de vocês essa noite. Muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Nesse exato momento a gente está gravando e registrando tudo, um documentário que eu vou lançar ano que vem. E ó, eu não posso falar ainda se é Netflix, se é Globoplay, se é Amazon, mas sabe o que eu posso falar? Sabe o que realmente importa? É que vocês vão fazer parte desse momento comigo para sempre. São José dos Campos, eu escolhi vocês! E hoje a gente vinha o seguinte, ó. Quem tiver muito louco aí, já coloca o óculos escuro pra ninguém reconhecer depois, porque a partir de agora, tudo vai ser eternizado.
vocês foram incríveis. Espero que vocês saiam daqui mais felizes que quando entraram. E só quem curtiu, e só quem tá feliz, faz barulho aí! Só pra avisar vocês que eu tenho uma notícia ruim e uma notícia boa. Vou começar com a notícia ruim, tá? Eu fui informado aqui agora que teoricamente já é pra encerrar o show. Mas ó, galera, a notícia boa é que eu não vou parar! Put your love in me. Two, three, two, three.